Bom dia! Olha a juba de leão. Temos juba de leão. Gente, cabelo tá crescendo horrores. Falei para vocês que o método que o Mega Hair Ideal colocou em mim tá bem melhor o meu cabelo, o desenvolvimento. Enquanto Nicinha prepara o almocinho da verdade, que amanhã eu vou viajar, gente. Aí hoje eu tô lavando minhas buchinhas aqui. Ali já tá até me agorando. Daqui a pouco vai dar tempo de lavar os pincéis, porque tá tudo muito sujo. Pra arrumar minha mala, deixar tudo organizado. Não tem coisa melhor que esse tipo de comidinha. Ai, meu Deus, um purezinho, uma carne de panela. Eu amo com osso ainda, ó. Como tudo, como horrores. Música nova da nossa eterna rainha, gente. Tô ouvindo aqui, ó. Ela é maravilhosa, né? Só pra completar, vem um filho da mãe e bate no retrovisor do carro. Mano, vou te contar, viu? Prestando atenção, gente. O que que eles ficam fazendo? Mexendo no celular, coçando a bunda? Porque não pode. Não pode o trem desse. Gente, olha o visual da mulher. Gente, eu emagreci, ó. Tô pegando. A dica? As dicas dela, viu? Come um Amiga, médico, minhas bom, dicas só tô comendo. Só tô comendo. Olha só o que me deram de presente hoje, ó. Olha ali. Ué? Misericórdia. Onde foi? Ah, menino, um louco. Gente, ó. Já chamei a mulher, a Kelly é a melhor. Gente, não tem pra Vem, ninguém. aqui vai ter Vim desconto. pegar o celular. É, quer arrumar celular é com ela mesmo, ó. Aqui na Santa Ifigênia. Só pra vocês que o Diego só vive comendo, ó. Ele já fez eu ir lá comprar pastel. Pra ele, é claro. Mentira, só que não, que é pra mim também, né? Meu Deus. Olha, ainda bem que eu tô tomando esse chá, porque olha o tanto que eu tô comendo. Mozão comendo aquela pizza. Maravilhosa, assistindo filme. E é claro, pizzinha da Big Pizzaria, gente, que é a melhor. Olha que delícia, gente. Vem muito recheada. Eles arrasam.